Salve, salve, tropa! Lorde, né? Pra esse vídeo hoje, rapaziada, estou aqui, mano, trazendo pra vocês mais um vídeo de Dinosaur Mobile. E, rapaziada, feliz Páscoa pra você que tá assistindo aí agora. Porque hoje é o dia do ovo, mano. É o dia do coelhinho da Páscoa. Enfim, mano, olha só o que acabou chegando ontem, mano. Não chegou só isso também, rapaziada. Chegou também o remodelo do Mapusauro, mano. Como você tá vendo aí o remodelo do Mapusauro, mano? Que é basicamente um caixa, só que maior. Game Pass. Mano, o caixa tá muito bonito. Olha isso aqui. Que lindo que ele tá, mano. Finalmente ele tomou remodel, velho. Na moral, quais dinossauros que foram remodelados, mano? Foi remodelado o Kelma, o Acro, o Karcher e o Mapo, meu amigo. Essa daqui é a animação de andar. E essa de correr. Ó o pau quebrado, vai, eita, boa! Tá tendo uma briga ali. Oh my god, olha o mapa ali, velho. Olha o mapa. Meu Jesus amado. Enfim, mano, vamos mostrar a animação de comer. Essa aqui é a animação de bebê. E vamos lá, né, pra ver se isso daqui... Isso é um mapa? Ah, não. Não, é outro caixa, nossa. Muito arriado! Eu acho que eu achei o mapa, hein. Mano, eu não tô sabendo diferenciar mapa de caixa agora, velho. Se eu não me engano. Deserto, mano. Não tem esquema aqui. Eu acho que eu domei a mapa, sei lá, mano. Enfim. Essa aqui é a animação de sentar. Olha os caras, hein. E essa é a de dormir. Ó, que legal. Mano, o Daymortal não deixa nem eu respirar direito, o cara já lança já uma remodel aqui pra eu gravar, velho. O cara não deixa eu esperar nem um minuto, velho. Quanto a cendeira assim mesmo. Pega! Tá torcendo contra o meu progresso. Tá preocupado com o meu sucesso. Eu sei que entra. Animação de ataque. Agora bora para os sons dele. E lá vem o Dakota. Ele vem só estante, hein? Bom, esse aqui é o som de amizade. Som de ameaça. Lembra um pouco o Merex Gigas, só por causa do rugido. Ameaça 2. Eu gostei, mano. Ele simplesmente lembra o rugido do Merex Gigas, mano. Sei lá, mas... Ok. Esse aqui é animação de combate. É modo combate, né? Boca aberta aqui, nem os outros carnívoros, né? Sem novidade. Bom, bora para as skins dele, né? A de planície é que eu tô agora e a do deserto. Olha, mano, uma mais amarelada aqui.
Então aquilo ali no meio é um mapa, velho. Então isso aqui no meu mapa. Isso aqui no meu mapa, velho. Olha isso aqui. Isso é o mapa então, velho. Olha aqui. É rápido por sinal, hein? Olha lá. Vou te matar agora. Vou te matar. Mano, vou mostrar os olhos dele, né? As cores dos olhos aí. Mas bom, meu nobre, o vídeo foi esse. Espero que você tenha gostado. Valeu, foi, fui, Z. Até mais. Feliz Páscoa.